pessoal, beleza? Trazendo aqui pra vocês aqui esse jogo aqui, ó. Bom, é novo pra mim, né? Como eu digo já que é novo pra mim. Nossa, ping, 720 mestres, pá. Chama Milk Choco. É leite com toddy, né, na verdade. Chocolate com toddy. Com, chocolate com leite. Ele é de FPS. Aqui você escolhe o time. Você quer ser de chocolate ou você quer ser o leite? Aqui, no caso, você é o chocolate. Aliás, você não escolhe. Você já te põe. É um FPS que... Agora eu tô de chocolatinho. Ah, um corno ali. Vamos matar ele. Matei! Morri também. Ah, é massa ver o jogo. Não é ruim não. Engraçado. Cocô. Ah, não. Só as... Aqui você pula. Olha, dá um pulão. Opa. Tô tomando aqui Pokémon. Pera aí. Presta atenção, burro. O que aconteceu? Não sei. Sério. Tem um dano por aí. Então nos joinha. Tô irritando. Pode pra vagabundo. Morreu, explodiu. Virou bosta. Aqui eu deixo pegadinha de chocolates. Ixi, morreu. Pof. Vocês que gostam desse joguinho tosco? Ai, tomei tiro. Ai, morri. A gente tá ganhando, o chocolate tá ganhando. Tá com 6 pontos. Coco. Cadê os leite que mata? Tá com bolinha de chocolate. Matei. Ah, matei. Matei 2 na granada. Vá. Eu morri. Matei 2 na... Ai! Ai! Que isso? Explodiu. Matei 2 na trufa de chocolate. Que deu? Eu não tô entendendo nada desse jogo, velho. Na moral. Oh. E morreu? Eu não tô entendendo, né? Tá 6, como é que é? Tá 6, tá 1, mas... Que tá acontecendo? Sei que eu tô com um lag danado. Vai, vai! Ih. Ih, travou. Travou de lag. Esse jogo é pequenininho. Pera lá. Chega nem acho que 100 mega. É, acho que deu muito lag aqui. Não, lá, viu? Deu uma lagada geral aí no servidor. Eu tenho que escolher outro servidor. Acho que esse aqui que eu peguei que tá ruim. Ô, louco. Que isso? Que isso? Aqui é melhor do que CSGO, velho. Nossa senhora. Ah, bomba! Bum! Cara, agora eu te pego, seu safado. Eu tô de pistola? Corre. Fé da mãe! Ah! Não deu pra atacar a granada. Morreu. Ganhamos. Cocô! Ganhamos! Que isso? Que? Upei. Agora não sou mais pato. Não tô entendendo nada, velho. Ai! Disparo automático, tá bom. Bom, é simples o jogo, bem simples, né? Tem um telefone aqui que eu não sei pra que serve, eu tô level 2. Ah, aqui é pra mim pegar os outros personagens.
Tô gold, tá? Tô ligado. Tá aí, gente. Um joguinho de FPS aí, online. Quem gosta, assim, desses blocos, assim, desses pixel guns, essas coisas, esse aí também é parecido. Então, esse aí, gente, valeu, ficando por aqui. Eu vou deixar como novo, porque eu nunca joguei, nunca nem tinha visto isso na Play Store. Vou placar como novo lá no... Tá, valeu, falou, fui!